Acabamos de sair da casa lá do casal de amigos. Muito obrigado, Tassiane e Cilei. Eu sei que você vai ver esse vídeo aqui. Muito obrigado pela recepção, foi tudo maravilhoso. Agora estamos aqui sentindo casa. Aí deu vontade de a gente comer um lanche aqui no McDonald's. Estamos aqui na fila agora. Só Deus sabe quanto que vai liberar. Estou aqui no carro, comendo um lanche do Mac. Muito gostoso.